galera, beleza? Hoje nós temos aí a companhia da mais nova integrante da família aí, ó. Um LW300KV, hã? Fala com nós, moleque. Trocar umas ideias ali com o nosso operador Marquinho. Ei, Marquinho! E aí, belezona? E a função dela que veio diferenciada da outra? Bem melhor, hein? Bem melhorzinha, né, Marquinho? E com o painelzinho já digital, ó. Filé, velho. Sistema de comando dela bem diferente da outra. Ah, moleque, o Marquinho tirou o plástico da bichona aí, ó. Manda um salve aí, Marquinho, pra galera aí, ó. Aí, galerinha, a máquina show de bola. Vou botar pra apertar aqui pra ver o que vai acontecer. Estamos aqui na W170, fazendo limpeza lateral. E chegou essa criança aqui, essa mais nova integrante aí, uma máquina bonita, velho. Você tá doido? Pensa na máquina bonita, velho. Ela veio um pouquinho diferenciada da outra. A outra judiava bem do operador, né? Com algumas dificuldadezinhas que veio nela. Mas essa aqui compensou algumas coisas, velho. Parabéns aí, o Marquinho. Novo operador aí, ó. Bichinha tá cheirando nova. Só o ouro, velho. Vamos lá, vamos botar pra trabalhar. E agora eu vou ficar no chinelo, hein? Nossa roça moiou. Choveu. Só porque hoje nós ia contar com a presença aí da mais nova integrante aí, ó, da família. Pra casa, bebê. Rapaz, a maquininha é top, velho. Você tá doido? Agora nós vai guardar os equipamentos. Chuva pra nós. Chuva que Deus manda, né? Marquinhos estrear o novo equipamento aí que veio pra nós. E acabou caindo chuva. Então,
agradecer aí a Deus, né? Pela oportunidade, mais um dia. Foi feita a limpeza lateral aqui, ó. A gente vai estar fazendo o patrulhamento pelo fita, né? Tem que ser dentro dos padrões, né? Limpeza lateral, a patroa vai voltar jogando barranco. Choveu, não tem o que fazer. O negócio é ir pra casa. Descansar um pouquinho, né? Porque hoje foi um pouquinho puxado. Mas essa época é assim mesmo. E essa aqui é a antiga que o Marquinhos trabalhava. Vai parar para poder fazer alguns reparos. Merecido, né? E aquela lá é a nova integrante aí da frota. Valeu, pessoal. Um abraço.